Robert Shaw. Sally Killerman. Imagem do medo. Co-estrelando Mitchell Ryan e Sidney Hassel. Versão brasileira. Vejo vocês. Herbert Richards. Você ver isto. Gato comeu sua língua? O que faz você pensar que não quer olhar, seja o que for? É filum protozoa, Aaron. Não que tivesse menor significado para uma inteligência limitada como a sua. O que faria se não tivesse a mim para se divertir? E o que faria por um amigo se não tivesse a mim? Que amigo? Não brincamos mais, nem conversamos. Você com seu francês, suas flores, seu microscópio esquisito. Honestamente, você é tão criança. Marguerite, pare. Está com ciúmes. É. Sabia? Talvez esteja. Eu também me sinto só. E fico trancado aqui com suas bonecas mortas no baú. Kevin disse que viu você bisbilhotando o jardim ontem. Viu como? Ele saiu às 6. E como sabe se não esteve no jardim? Tá, o que sabe ele? É apenas um jardineiro. Não gosto disso, Aaron. Bisbilhotando. É, estava procurando você. Também não gosto de mentiras. O que deu em você? Não seja tão esperta. Acho melhor ficar no seu quarto amanhã. Não, não fico. Aaron... Não, não é justo você me esconder como se eu fosse uma coisa vergonhosa. Pobre querido, sabe perfeitamente bem que se alguém pegasse você aqui, daria um pontapé no seu traseiro. E você gostaria. Eu também tenho sentimentos. Não que alguém ligue, muito menos você. Eu ligo. Não, não liga, não. Dominado, se divertindo. Sinto muito. Verdade mesmo. Faremos longos passeios juntos. Ensino até francês a você. Amo você, Aaron. Depressa, se esconda no seu quarto. Marguerite! Marguerite! São 12 horas. Você se esqueceu? Estava estudando minhas amostras, vovó. No escuro, num dia como esse? Pronto, assim está melhor. Eu ouvi você conversar com alguém? Minhas amebas. Mamãe?
Melhor se trocar para o almoço e não esqueça de prender o cabelo. Eu lhe digo que não o quero aqui. Mas eu imagino que não venha por sua causa, minha querida. Ela é filha dele, afinal. Fomos tão cuidadosas, mamãe. Um relance talvez o satisfaça e por mais 10 anos. Um relance, Michael, dificilmente satisfaria Marguerite. Despertaria a curiosidade dele? E Marguerite, vendo Michael, talvez amenize sua absurda idolatria pelo homem. Você conseguiu. Conseguiu mesmo, destruindo minhas flores. É, talvez agora me respeite um pouco mais. Shhh, ele está aí, eu vou me queixar de você. Bem, eu não vim aqui para relembrar culpas passadas. E você veio para quê, Michael? Para lhe pedir o divórcio. Olha, sem dúvida vamos chegar a um acordo, não é? Julia, se você não se importa, eu acho que realmente isso compete a Catherine e a mim. Não há nada, absolutamente nada entre você e eu. Precisamente por isso devemos terminar esse casamento. Obrigada, Peggy. Eu sirvo. Há uma mulher, não há? Ah, sim. Açúcar? Obrigado. Ela está aqui. Aliás, eu não me refiro nesta casa, no hotel. Ela sabe sobre você? Então está querendo uma segunda chance. Catherine, você sabe que eu quis isso com você há 10 anos. Agora, quero simplesmente a minha liberdade. E cabe a mim dar. É tudo o que quer? Não, eu quero ver a... Quero ver a minha filha. Sua filha? Ela não é sua filha. Você nem estava lá quando ela nasceu. Não representa nada para ela. Eu sou o pai dela. Deve evitar qualquer contato com ela. O que você quer realmente, Michael? Divórcio, Marguerite ou ambos? Mamãe? Você vai vê-la. Depois irá embora. É isso que ela quer? Hã? Você ainda gosta de ferir as pessoas, não é, Júlia? Este é seu pai. Eu suponho que você não se lembra de mim, não é? Eu me lembro. Você não quer se sentar? É muito difícil saber o que dizer a alguém que você ama muito e que não vê há tanto tempo.
Alguém assim tão encantadora. Você recebeu os meus livros? Sim. Livros maravilhosos. Gostei principalmente do de botânica. Lindas gravuras coloridas. É, elas são lindas. Você estuda flores na escola? Marguerite é uma criança muito especial. Não precisa de escola. Tem os melhores mestres, biblioteca, tem tudo. Mostra os meus livros aos seus amigos? Oh, sim. Mamãe e vovó leram todos assim que chegaram. Não, eu não me refiro à sua mãe e à sua avó. Eu me refiro a amigos. Isto é, você tem amigos da sua idade. Eu já lhe disse, ela é uma criança muito especial. Alguns eu mostro a Aaron. Os mais simples. Francamente, Marguerite. Era um dos bonecos amigos de Marguerite. Sinceramente, não me admira, já que ela não tem os humanos. Mas ele é quase humano. Aliás, ele foi muito, muito mal criado. Você esteve chorando? Ele destruiu meu jardim. Pensei que não íamos ter uma cena. Oh, eu lamento. Por favor, me perdoe. Eu não queria que me visse assim.